quem sabe, o vídeo mais esperado desses últimos 7 meses de estrada. Hoje, que dia especial! Estamos aqui num lugar fenomenal, em meio à natureza, em meio a uma plantação gigantesca de oliva, em meio a montanhas lindas e maravilhosas. E esse é um momento muito especial que a gente quer mostrar para vocês, ele, que com certeza é o membro mais importante dessa nossa viagem de volta ao mundo. Quem vem nos acompanhando já viu o nosso vídeo, foi o primeiro vídeo do nosso canal onde a gente pegou o Namaskar, onde a gente conseguiu encontrar o Namaskar, que foi em Roma, aqui na Itália. E a gente vai escolher esse momento para trazer vocês para dentro da nossa casa. Nossa ferramenta de liberdade, né? Nossa ferramenta de liberdade, nossa casa tão carinhosa, nossa casa tão aconchegante que a gente gosta tanto. É isso mesmo. E que a gente está vivendo aí nos últimos 7 meses e quem sabe o nosso plano é viver 5, 6 anos, né? Ou quem sabe um pouco mais dentro desses 12 metros quadrados. Vocês não fazem nem ideia tudo que se encontra dentro desses 12 metros quadrados de metade casa e de metade carro. E a gente postergou um pouco esse vídeo, né? Quando a gente chegou nesse lugar onde nós estamos, Zara e Lechuga felizes, correndo a todo momento por aqui, um dia maravilhoso, em meio das montanhas, natureza, que é o que a gente mais gosta, como a gente já comentou em outros vídeos, né? Que é o lugar onde a gente mais gosta de estar. A gente acordou hoje e falou, é hoje, né? É hoje que a gente vai gravar. Hoje a gente vai mostrar o Namaskar. É hoje que a gente vai apresentar o último membro da nossa trip pra vocês. Meus queridos, sejam todos muito bem-vindos ao Namaskar. Antes de mostrar para vocês como funciona o Namaskar por dentro, é muito importante a gente mostrar por fora para que vocês entendam também como funciona. Afinal, a parte externa ela tem tudo a ver com a parte interna. A gente optou por um Fiat Ducato 130, que é um carro teoricamente econômico, a gente está vendo isso também, ele é um carro muito econômico, a gente chega a fazer 10 km por litro com ele, então a diesel é um carro que torna um carro bem acessível para quem está viajando bastante e uma grande parte do nosso orçamento está no combustível. Quando a gente encontrou esse carro em Roma, a gente encontrou ele com 23 mil km, então para a gente foi o que a gente realmente estava procurando, porque como o nosso planejamento é fazer em torno de 200 mil quilômetros nos próximos 5 anos ou até um pouco mais, esse carro ele precisaria ter uma quilometragem baixa. Ele é um carro 2009, com 23 mil quilômetros, depois de 7 meses ele já está com 45 mil quilômetros, então a gente andou um pouquinho com ele. E ele é um carro que ele aguenta bem o peso, ele carrega até 3.500 quilos, o carro tem em torno de 3.050 e todas as nossas coisas, água e tudo mais. Então é um carro que é muito bom para motorhome. E a gente pode ver que ao redor dele, ele é cheio de portinhas e janelas. Isso aqui é a janela da sala, depois a gente vai mostrar por dentro para vocês, a janela do banheiro. E essas portinhas aqui todas têm um segredo. Por exemplo, começando por essa porta aqui, a gente vai fazer um tour por fora e depois por dentro. Essa portinha aqui, ela armazena 2 bujões de gás. Esses bujões aqui, eles são responsáveis por gás da cozinha, eles são responsáveis por aquecer a água, tanto a do chuveiro quanto das torneiras, e ele é responsável por fazer funcionar a nossa geladeira enquanto a gente está fora da luz, fora da corrente 220. A segunda portinha aqui, a gente tem essas pequenininhas. Isso aqui é a entrada de eletricidade, então quando a gente está num camping ou alguma casa que tenha corrente 220, a gente conecta aqui, conecta na casa e todo o carro fica 220. Essa outra portinha aqui, quando a gente vai para algum lugar que a gente acaba sujando o pé, sujando a mão, ou a gente usa também para dar banho nas cachorras, a gente conecta o chuveirinho aqui e faz uso dele, depois só tampa, guarda, a bomba de água está lá dentro e joga água por aqui. Esse primeiro aqui e esse outro são 2 tanques de água que a gente tem. Esse primeiro é um tanque externo que tem 80 litros e esse outro é um tanque interno que tem 100 litros. Então a gente tem mais ou menos 180 litros de água potável, potável não, água limpa que a gente faz uso para as torneiras, para o chuveiro e água para beber a gente compra no supermercado que fica melhor, fica mais em conta para evitar qualquer problema de saúde também. Provavelmente a caixa mais polêmica, a portinha mais polêmica do motorhome, porque é onde ficam armazenados a parte da privada. É muito prático se a gente for pensar e também é muito higiênico para quem leva um estilo de vida como esse. Por quê? Porque essa portinha aqui, tá vendo essa caixa? Tem 20 litros.
tudo que é feito na privada vem para cá. Dentro da privada, depois a gente vai mostrar para vocês, a gente usa um líquido, que ele é ecológico, e esse líquido faz com que se mantenha higienizada essa caixinha. Quando a gente precisa limpar, a gente tira essa caixa daqui, puxa ela para fora e vai num lugar especial, num lugar específico de campers ou algum banheiro, e despeja essa água, lava ela, limpa, retorna para cá, e assim a gente vai tocando a vida com o nosso banheiro. Esse é um detalhe que eu esqueci de falar, poderia ter começado o vídeo com isso. A gente pegou nosso carro limpinho, todo branco, ainda tinha uns adesivos antigos, a gente acabou tirando e a gente mandou fazer esses adesivos, que são as mandalas da Maia. A gente aplicou ainda na Polônia, então a gente ficou uns 3 meses sem o adesivo. A gente aplicou, de lá pra cá a gente resolveu estilizar um pouco o nosso carro. Então tem essa mandala de um lado e tem uma mandala do outro, que são umas mandalas que a gente gosta muito. A Maia escolheu uma, eu escolhi a outra. E a gente resolveu fazer isso para estilizar um pouco o nosso motorhome e começar a deixar ele com a nossa cara também. Essas portas maiores, que são as do motorhome, as traseiras, a gente costuma armazenar as coisas que a gente pouco usa. Então, essa parte aqui de cima, depois você vai por dentro dele, a gente vai, essa aqui é a primeira cama da parte de trás. Essa aqui é a parte onde a gente armazena mangueira, produto de limpeza, produtos pro banheiro, pra privada. A gente armazena também alguns galões de água que a gente deixa extra, caso a gente vá fazer uma viagem para lugares que não tenha um acesso à água tão fácil. E cadeiras, outras coisas que a gente mostra do outro lado para vocês. Desse lado é mais ou menos isso, tá completo, mas uma coisa muito importante para mostrar para vocês, eu acho que uma das coisas mais importantes do carro é a parte de cima. A parte de cima dele, a gente tem os painéis solares, que a gente tem essa escadinha que a gente sobe aqui. E esses painéis solares, eles acabam nos dando energia, carregam as baterias que a gente precisa para recarregar computadores, para recarregar os equipamentos, para a bomba de água e para todo o sistema elétrico do carro quando a gente está parado, tipo luz, chuveiro, bomba, essas coisas. Quando a gente pegou o carro, a gente tinha só esse painel aqui de 100 watts, ele era teoricamente bom, e a gente colocou agora esse aqui. Então agora a gente tem energia suficiente para gerar por bastante tempo e carregar bem as baterias para a gente. Essas outras janelinhas que vocês estão vendo por aqui, por exemplo, isso aqui é a claraboia, a gente chama de claraboia, é uma janelinha superior do banheiro, essa é da cozinha, essa aqui é do quarto. A gente tem um teto solar que ajuda muito na luminosidade durante o dia, então a gente não precisa ficar usando luz, lâmpadas. A gente costuma subir aqui para fazer aqueles vídeos de drone nas paisagens. E essa aqui é uma parte que a gente faz um bom uso dele também para produzir conteúdo para vocês. Então, com o passar do tempo, a gente está otimizando, colocando mais coisas no carro. Uma coisa que a gente investiu também, a gente gosta muito de fazer exercício, de caminhar, então a gente investiu num suporte para bicicleta. Isso aqui é um varal de roupa, mas que a gente usa para melhor logística e para não ficar enchendo tanto saco, porque ele é um pouquinho grande. Então a gente comprou esse suporte para bicicleta e a gente coloca as duas bikes aqui conforme as normas, certinho como tem que ser, coloca esse sinal aqui assim e elas ficam super seguras, a gente amarra com um cadeado aqui. E a gente leva elas para tudo que é lado e com uma grande segurança, porque elas ficam super firmes aqui assim. Então não tem problema algum e super seguro. Uma coisa que é super interessante para a gente, como o carro ele é longo, ele tem 7,14 metros e 2,20 metros de largura, câmera de ré. Isso pra gente é a maravilha, porque tem lugares que é um pouco estreito para a gente manobrar, para a gente estacionar. E isso aqui é uma coisa que ajuda a gente muito. Desse lado a gente tem a outra porta, que é a porta que a gente coloca alguns sapatos. Aqui tem, os pais da Mai estão viajando conosco agora um pouco, a gente armazena alguns sapatos, algumas coisas, alguma coisa a gente usa muito pouco, cadeiras, é a nossa mesinha, quando a gente para em algum lugar a gente puxa essa mesa, abre. Uma coisa bem legal também que eu gosto bastante nesse carro é o toldo, então a gente tem esse varalzinho, a gente coloca aqui, engata e abre ele. Então esse toldo ele abre. Ele abre mais ou menos uns 2 metros, 2 metros e 20, vai até aqui no fim, a gente coloca os pauzinhos ele assim e nossa, fica uma sombra, fica super gostoso pra gente acampar nos lugares mais de camping, beira de praia, que é possível fazer isso. Nessa parte aqui a gente tem a saída de ar e entrada de ar da geladeira, que fica na parte de dentro, e essa é a mandala da Maia, uma outra mandala que a gente optou por decorar o nosso motorhome. Aqui a gente tem a janela da cozinha, depois a gente vai mostrar para vocês como funciona ela por dentro também.
Então uma janelinha pequenininha, serve muito quando a gente está cozinhando, a gente abre para o calor sair, para não ficar cheiro. A porta de entrada da casa. Essa é uma das melhores coisas que a gente tem no motorhome, porque a Zara, quando ela vai viajando, ela fica... A gente fecha a janela dessa forma, então é possível deixar a janela um pouco aberta, ela fica com o focinho para fora, fica respirando. E essa portinha aqui embaixo é onde a gente armazena... Isso aqui é o nível que a gente usa, por exemplo, quando a gente está num terreno que tem uma inclinação muito grande e a gente precisa dormir, a gente não vai dormir torto. Então a gente coloca ou numa roda, ou em duas rodas da frente, em duas rodas traseiras, isso aqui para equilibrar o carro e que ele fique retinho para a gente dormir legal. Aqui a gente tem algumas baterias da casa também. A gente tem duas baterias para casa e uma bateria para o carro. Então no total são três baterias, suficiente para a gente passar um tempo com energia. Outra parte dessa caixinha aqui, outra parte dessa porta, é que a gente armazena alguns sapatos por aqui também, mas esse compartimento a gente tem acesso pelo lado de dentro da casa, que fica embaixo de um sofazinho que a gente vai mostrar para vocês agora. Agora eu vou mostrar para vocês o interior da casa. O que acontece? Eu vou mostrar o interior e o Ica mostrou o exterior porque é a nossa divisão. Por exemplo, assim, tudo que é interno de organização eu cuido, tudo que é externo, colocar água, limpar os detritos, organização ali de trás, é ele que faz. Então a gente dividiu meio que assim. E a gente tem essa regra de sempre tirar o sapato quando entrar em casa para não trazer muita sujeira. Quando a gente está em lugares no meio da natureza, a gente tem um tapetinho aqui e a gente põe os sapatos ali. Quando a gente não tem esse espaço, fica em cima desse tapetinho os sapatos ou guardadinhos aqui, que é onde o Ica falou, tá vendo essa portinha? Que era embaixo de um sofazinho onde a gente colocava os sapatos, então é esse sofá onde nós temos essa nega linda dormindo. É o sofá dela e da Lechuga, que a caminha delas ficam guardadinhas ali embaixo. E aí à noite a gente coloca a caminha delas aqui e elas dormem nesse cantinho. Essa coisa é linda. E aqui a Zara gosta de viajar com o focinho pra cá. A gente fecha bem, porque a Lechuga passa por qualquer vão, então tem que tomar cuidado. Então vamos continuar. E aqui é o armarinho, onde a gente tem uma tomada aqui, que é uma tomada bem importante. Os sapatos aqui por baixo. E todo aquele armário grande que vocês viram, de armazenamento, que fica embaixo desse sofá aqui. Aqui do outro lado nós temos a nossa cozinha. Vou mostrar aqui pra vocês, aqui a pia normal, né? Aqui embaixo, quando a gente abre, tem um armário com lixinho armazenado aqui dentro. Aqui a gente guarda panelas, tupperware, as garrafas de água, né, pra beber. A gente tem aqui um estoque de alimentos, uma dispensa por aqui. Aqui nós temos outra dispensa e aqui a gente guarda um secador de pratos. Aqui nós guardamos os talheres, né, as facas, garfos, mais nosso chimarrão, que a gente estava tomando chimarrão hoje. Aqui em cima, nosso fogãozinho de três bocas, que é um fogão que ele é pequenininho, mas ele é super potente, é uma maravilha. Aqui em cima a gente tem os copos. A gente não consegue ter taças de vidro para tomar um vinho, alguma coisa do tipo. E a gente tem aqui sim xícaras de chá para tomar o chá no vidro mesmo, mas é um vidrinho mais grosso, né? Uma cerâmica mais grossa. E é muito interessante que isso aqui que a gente tem, que é um descansa-copo, a gente precisa para colocar entre essas tacinhas de vidro, porque quando o carro balança, isso aqui tem que estar sempre preenchido. Aqui a gente tem uma cafeteira que a gente prestou para os nossos pais, então a gente vai colocando aqui para não ir quebrando, tá vendo? Aqui em cima é a parte dos temperos, aqui eu tenho os chazinhos que a gente adora, chazinho. Aqui em cima a gente tem azeite de oliva, vinagre, os pratinhos que estão todos encaixadinhos aqui, que tem que ser tudo milimetricamente calculado, porque a hora que o carro balança, tudo balança. Alguns temperinhos por aqui e uma parte da casa, que é um dos pontos que eu mais gosto, que é o meu santuário. É onde eu venho, acendo meu incenso aqui, tem o meu aroma, tem tudo direitinho por aqui, o santuário. Aqui nós temos a nossa geladeira. Aqui em cima é um freezer, essa parte aqui é um freezer. Aqui é tudo geladeira, né? Aqui tá a nossa geladeira. Opa, ela tem uma trava aqui embaixo que a gente faz assim com o pé mesmo. E ela abre, fecha e a gente tem que empurrar, fazer essa forcinha porque ela, pra ela ficar bem firme e fecha aqui. Aqui é um forno, que é uma beleza esse forno, um forno que esquenta rapidinho, ele é pequeno, mas é um forno também bem potente.
E aqui em cima é onde a gente guarda um fogãozinho que a gente tem pra esquentar o chimarrão, fazer alguma coisa lá fora, já que a gente não tem o fogão lá fora, a gente tem esse fogarelzinho pequeno. E aqui a ração das cachorras que ficam armazenadas nos potinhos, né? Aqui eu tenho o meu guarda-roupa. Tudo aqui certinho, guarda-roupa, que agora tá de verão. Daqui a pouco a gente coloca no saco a vácuo lá atrás. E coloco de inverno, porque já tá começando a esfriar. Essa escadinha é pra subir nessa cama de cima, que tem um beliche, tem essa cama embaixo, né? É um beliche. Então, quando a gente viajou com os meus pais, eles dormiam aqui, porque eles não quiseram dormir lá na cama em cima, porque era a nossa cama, enfim. Então, eles ficaram dormindo aqui esses dias. E aqui em cima, você levanta o colchão. E você tem essa parte aqui que você levanta, e são quatro partes parecidas com essa aqui, que aqui é o armário do Ica, né? Já que ele é alto, fica muito mais fácil para ele mexer por aqui. Aqui a gente deixa um cobertorzinho, caso faça frio, ele fica aqui esperando, né? Pra gente não passar frio à noite. Esse motorhome já veio equipado com as suas cestinhas, aqui eu guardo os incensos, aqui a gente guarda carregador de celular, aqui eu tenho um livro e esses pins pra colocar aqui conforme a gente vai viajando. E acho que a cozinha é isso, né? Uma coisa que a gente sempre presta muita atenção, por exemplo, isso aqui, ele é pra colocar detergente. A gente sempre usa produtos ecológicos, porque quando a gente não tem como descarregar a água do banho e da pia, a gente não tem problema com isso, porque a gente usa sabonete, shampoo e detergente ecológicos. O bom daqui da Europa é que é o preço normal de um produto comum, né? Aumenta muito pouca coisa o preço e a gente acha em qualquer canto. Então isso facilita. Isso aqui, por exemplo, ele é pesado. Para não ficar caindo, a gente tem isso aqui com um pezinho pra na hora que for guardar lá embaixo, ele não vai ficar caindo detergente, nada disso. E é bem específico. E aqui é tudo muito bem pensado. Vocês podem ver que pra gente abrir um armário, a gente precisa apertar aqui e abrir. Ele não vem direto se eu fizer assim, tá vendo? Porque conforme o carro anda, as coisas podem cair. E aqui é da mesma forma, né? Um botãozinho aqui e aqui é um botãozinho, tá vendo? A gente aperta, abre o banheiro. E aqui nós temos o nosso banheirinho, que ele é bem pequenininho, mas ele é muito gostoso. Foi um dos motivos que a gente escolheu esse carro. Foi esse banheirinho que é muito aconchegante. Então aqui a gente tem as toalhas penduradinhas. Aqui tem o papel higiênico, a gente tem um lixinho aqui. Aqui nós temos o vaso sanitário. Aqui já tem a pia. Logo abaixo da pia a gente tem... A gente guarda aqui alguns produtos de limpeza de uso diário, papel higiênico, tem alguns creminhos, algumas coisinhas. Aqui em cima, aqui a gente tem um armário, tá vendo que fecha por imã. Aqui, esse é um detalhe, na verdade, o Namaskar está passando por um processo de reestruturação. Um dos pontos é, isso aqui a gente percebeu, tá vendo? Ele anda muito fácil, e aqui também. Então a gente vai prender isso daqui, porque quando a gente pega estradas que não são muito boas, as coisas caem. Então aqui eu tenho as minhas bijuterias, as coisinhas que eu gosto. Aqui a gente tem alguns remédios, uma maquiagem por si acaso, porque eu quase não uso. E aqui a nossa deliciosa ducha. Essa ducha é muito, muito gostosa. A gente toma um banho muito bom. Isso aqui a gente consegue tirar, né? Coloca aqui, tudo bem adesivado com as mandalas. Isso aqui sai. Aqui a gente guarda o shampoo, sabonete, tudo direitinho. Essa ducha parece pequena, porém, ela não é pequena. Ah, antes disso, a claraboia pra sair todo o vapor. Abre e fecha, quando a gente anda tem que deixar todas as claraboias fechadas. E olha que legal a estrutura que eles fizeram aqui. Então a ducha parece que fica o dobro do tamanho. E como eu falei, tudo tem que ser muito bem pensado. Aqui a gente tem que fechar pra ducha não caminhar na hora que a gente estiver com o carro andando. Isso não tem muito segredo, a gente fecha direitinho. Aqui a gente tem a luz, o boiler, então aqui nós temos 40, nesse 40 a gente sobe, acende a luzinha, temos 40 litros de água quente para o banho, que é muito mais do que suficiente, né? A gente toma banho bem rapidinho aqui, e quando a gente coloca aqui para baixo, a gente tem a calefação, o aquecedor, que é super potente aqui, é muito bom para o inverno. Outra coisa importante que eu esqueci de falar, aqui a gente tira essa escada e a gente tem
acesso ao estoque, né? Onde estão guardadas outras coisas. Antigamente a gente deixava os sapatos aqui, agora a gente conseguiu se organizar, a gente tem que ir adaptando tudo, ele fica por lá. E muitas pessoas me perguntam com relação aos quadrinhos, como a gente coloca fita dupla face, normalmente da 3M, que é uma marca boa, que fica bem grudadinho aqui, então não tem perigo de cair. Aqui as comidinhas das cachorras, né, a aguinha delas, o potinho de comida. E aqui é onde está o boiler, tem uma chavinha aqui, é o boiler, onde esquenta a água. E pra gente tomar banho, e pra torneira, enfim. Voltando aqui atrás, porque são tantos detalhes que a gente acaba esquecendo. Aqui a gente tem uma claraboia, ela abre e fica totalmente aberto aqui em cima. As janelinhas aqui atrás. E eu esqueci de falar que aqui nós temos uma luz pra cozinhar. Outra luz para cozinhar, e aqui a gente tem um exaustor, e aqui em cima também é uma claraboia e serve como ventilador e exaustor. São muitos detalhes aqui nessa casa, eu acabo até esquecendo de uma coisinha ou outra. Agora chegando na nossa sala de estar, mesa de jantar, espaço de trabalho, porque aqui é tudo muito juntinho, né? Vocês podem observar o quarto de trás com guarda-roupa, logo vem a cozinha, a geladeira, é tudo muito pequenininho, mas eles aproveitam muito o espaço na hora de produzir esse camper, né? Esse motorhome. E aqui a gente tem essa mesa. Tudo isso que vocês estão vendo aqui é uma decoração que eu coloco toda vez que a gente vai parar em algum lugar, então isso fica armazenado como se fosse um kitzinho que eu faço, que eu gosto sempre de organizar, fica armazenado nos armários. E essa mesa, ela aumenta aqui, a Zarinha tá aqui, ela aumenta aqui, desculpa, nega, pra gente trabalhar, então normalmente o Ica fica trabalhando aqui, eu fico criando ali atrás, aí ela volta. Ela abaixa e a gente coloca todas essas almofadas aqui e monta estrutura de mais uma cama. Na realidade, a cama vem até aqui. É uma cama enorme, que é uma maravilha. Olha a folga disso aqui, gente. Ela correu a tarde inteira, ela tá exausta. Tudo isso aqui tá bem presinho, porque se não cai, aquilo que eu falei já tá solto. O ukulele do Ica. A gente deixa ele aqui porque ele está aprendendo a tocar. E as mantinhas aqui, que à noite faz frio, então a gente gosta de ficar aqui tomando um chazinho, conversando, e fica bem quentinho. Aqui nós temos a televisão, que eu confesso, a gente puxa ela pra cá, ela é meio dura, eu não vou conseguir puxar agora, mas eu confesso que a gente nunca ligou essa televisão, a gente até cogitou tirar ela pra utilizar esse espaço, estamos pensando ainda, mas a gente nunca usou. A antena até quebrou esses tempos atrás, mas não fez muita diferença porque a gente não usou essa televisão. Depois aqui eu já estou criando uma arte para colocar aqui. A gente agora vai modificar um pouco, aquela cozinha vai ficar muito bacana. A gente vai adesivar ela com os azulejos. Então depois a gente vai fazer um outro vídeo mostrando a reforma do nosso Namaskar. Aqui nós temos os armários, onde a gente guarda algumas coisas. Ali em cima também tem espaço, mas eu vou mostrar aqui que é a parte onde eu guardo os meus materiais de trabalho. Então, armários por ali, armários por aqui. Aqui eu tenho os meus livros, materiais de trabalho. Sempre, né, puxando e levantando, porque se eu fizer assim não vai. Aqui também tem outra parte da organização do meu material de trabalho. Ali em cima também tem alguns materiais de trabalho. Nossa ideia é comprar umas cestinhas meio que de vime, assim, pra deixar tudo bonitinho. Como eu falei, a gente tá reestruturando ainda o motorhome, descobrindo tudo que a gente pode brincar e fazer aqui, né? E aqui a gente tem mais uma daquelas cestinhas com calendoscópio, que eu adoro. E esse sprayzinho que meu amigo Marlon mandou lá do Brasil pra gente, viaja com a gente. Eu sou louca por incenso, por aromatizadores, e como a gente não pode ir com o carro andando, não é muito legal ficar andando com incenso, a gente tem essa opção de espirrar esse sprayzinho quando a gente tá andando. Aqui nós temos esse filtro dos sonhos que eu ganhei de uma amiga também, e aqui a gente vira essa cadeira, esse assento, surpresa pra vocês, quem tá dormindo aqui, ela gosta de dormir aqui na frente, puxa pra trás, e aí a gente consegue aumentar o nosso espaço. Aqui a gente tem essa cortininha, abre aqui, abre do outro lado, fecha pra noite ficar bem escurinho, mas como estamos de dia. Aqui, como tudo tem que ser encaixadinho, eu coloco o meu mat de yoga aqui nesse cantinho, que é o espaço em que ele cabe. E a pergunta que não quer calar, onde a gente dorme? Aqui em cima a gente fecha isso daqui, pegamos essa escada aqui. A gente sobe aqui,
E estamos aqui na nossa cama, que por incrível que pareça, é uma cama enorme, king size. Ela tem 2,20 m, que é uma das poucas camas que o Ica, que tem 2,01 m, coube até hoje, né? Sem ser cama feita sob medida. Então a gente tem essa cama de 2,20 m por 2. É uma cama enorme, a gente dorme super bem aqui. A gente tem tubos aqui embaixo de calefação, então não passa frio. É super quentinho aqui em cima. Tem a claraboia, onde a gente abre para refrescar no calor. A gente tem um mosqueteiro, esqueci de mostrar, mas a casa inteira... Opa, a casa inteira tem mosqueteiro, tá vendo? Tem o mosqueteiro e tem também isso aqui para deixar bem escurinho. Todas as janelas da casa, a porta de entrada, tudo tem mosqueteiro. Tem a nossa janelinha ali. Ali atrás tem uma parte, mandalas por tudo, né? Tem uma parte que a gente pode colocar as coisinhas ali também. Ah, e o nosso teto solar, que é uma maravilha. A gente abre ali e deixa a casa bem refrescante. Nesse teto solar, a gente aqui tem que fazer ginástica diariamente. A gente fecha ele aqui, ele mantém tudo bem escurinho. A gente abre aqui, ele tem mosqueteiro também. E a gente pode abrir ele totalmente ou deixar fechadinho. E como o Ica já tinha dito antes, a luminosidade da casa é muito melhor com esse teto solar. E lá na frente é uma Ducato, é um carro normal, então não tem muita necessidade de mostrar pra vocês. Ali tem a câmera de ré. E não tem muito segredo. Aí, esse carro parece que veio, que foi feito pra gente, né? Parece que já veio equipado pra gente. Então a gente tem essas luzinhas que são foco. A gente tem nos quatro cantos, então, pra trabalhar, uma maravilha. A gente tem esse nosso lustre aqui também, que tem uma luz que é boa pro trabalho. Essa luz a gente utiliza quando janta, é uma luz mais suave. E essa luz é uma luz branca de LED, que eu utilizo pra trabalhar. E aqui dentro, fechando a casa... Esse aqui é o mosqueteiro, eu vou mostrar, vou abrir pra vocês, vou mostrar como que é. Aqui a gente guarda a coleira das negas, aqui tem o sprayzinho, quando elas não se portam tão bem, a gente utiliza pra chamar a atenção delas. Uma lavandinha pra deixar bem cheiroso. Essa escovinha que a gente usa pro chão ou pra limpar o sapato quando tá muito sujo e tem que deixar ele aqui, que é nesse cantinho aqui, nessa parte que a gente deixa os sapatos. E deixa eu abrir aqui, vou mostrar como é o mosqueteiro. Já aqui, fecha aqui. O mosqueteiro a gente faz assim, prende aqui, prende ali e tá certinho. E essa parte aqui é o painel que a gente utiliza pra ver com relação à energia. Então olha aqui, ó, o painel solar hoje não tá muito sol, ele carregou quase tudo. A gente nunca gosta de deixar chegar até a metade. Aqui são as baterias da casa, tá vendo? Hoje não tem muito sol, não carregou totalmente. Então se a gente precisar muito utilizar ele, ele aguenta firme agora com dois painéis solares. Mas se a gente precisar, a gente utiliza, liga o carro e o carro carrega a bateria da casa. Aqui é a bateria do carro, tá cheíssima. E aqui é a quantidade de água que a gente tem do tanque maior. Então a gente tem meio tanque maior e o tanque pequeno completo. Esse botãozinho é onde a gente liga e desliga a água, né? Então a gente às vezes não utiliza, desliga, ou deixa ele ligado para poder utilizar a bomba de água. Aqui é uma luz externa, uma luzinha que fica lá fora embaixo do toldo. E aqui, ó, eu desliguei e desliguei toda a energia da casa. É muito simples a forma em que eles colocam todo esse painel da organização, né, do sistema interno da casa. Ali embaixo, a gente tem, que é muito interessante aqui, nós temos um esquentador, como que eu posso dizer, um aquecedor que vem direto do motor. Então esse aquecedor só funciona quando o carro tá andando. Então quando o motor tá quente, a gente pode ligar um botãozinho lá na frente e esquenta bastante a casa. E a gente utiliza isso às vezes, por exemplo, roupa úmida que não deu tempo de secar lá fora e a gente tem que partir de viagem. A gente põe uma caixinha que nós temos lá atrás, que ela é toda furadinha, coloca essa roupa lá dentro, esquenta aqui, calor do motor mesmo. Então a gente não tá utilizando gás, nada, é uma maravilha. Esquenta rapidinho, ou toalha úmida, enfim. E depois aqui, neste cantinho aqui, tá vendo? Tá fechadinho, mas aqui a gente abre. Por lá pra trás, embaixo da nossa cama, é o restante do aquecimento da casa, que é muito potente, muito bom. As pessoas veem a gente passando e sequer imaginam quanta coisa tem aqui dentro. De repente nem vocês imaginavam que tinha
tanta coisa aqui dentro. Forno, fogão, geladeira, calefação, grande. Geladeira grande, um banheiro bom, um banheiro grande. Três camas, uma beliche, duas camas de casal que servem para seis pessoas viajarem e dormirem aqui dentro. Então, essa é a nossa casa, esse é o nosso jeito de viver e com ela que a gente vai correr o mundo aí nos próximos anos. E com ela e com elas, né? Essa duplinha aqui dinâmica, que também adora viajar. E a gente espera que vocês tenham gostado da nossa casinha, tenham gostado dessa nova série de vídeos que virá sobre o nosso estilo de vida, que eu acho que nada mais gostoso do que compartilhar o que a gente vive de verdade, incentivar vocês que gostam de viajar a acreditarem no sonho de vocês. E a nossa casa está em constante transformação, sempre, porque a gente vai descobrindo novas coisas que podem fazer com que ela tenha mais cara de casinha mesmo. Então, logo logo a gente já tá com novas ideias, com novos projetos para nossa casa. A gente vai fazer mais vídeos também por aqui dentro. E se você tem alguma ideia de como a gente pode melhorar, colocar alguma coisa nova, algum detalhe, se você tem algum conhecimento de como a gente pode usufruir de novidades aqui no Namaskar, escreve aqui embaixo pra gente, deixa em forma de comentário, né? Se tiver alguma dúvida também, olha, eu gostaria de saber o que era aquele detalhe que vocês não mostraram. Escreve nos comentários aqui, porque a gente vai ficar super feliz de receber esse teu comentário e com certeza a gente vai responder, seja ele escrito ou num próximo vídeo. Essa é a nossa casa, esse é o nosso jeito de viver. Parece ser um pouco grande, mas não é. Parece ser um pouco pequeno, mas é também gigante. Mas aqui que a gente passa grande parte do nosso dia viajando, trabalhando. A gente trabalha muito dentro dessa casa, por isso que a gente optou por uma casa muito confortável. E ela tá, claro, de braços abertos para receber vocês também. Isso foi um dos motivos que a gente optou pegar uma casa um pouquinho maior para poder receber nossos amigos, quem nos família. Segue, família, os pais da Maia estão viajando conosco agora. Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Se você gostou, deixe um like, assine o nosso canal, super importante pra gente. Um grande abraço e a gente se vê por aí.